Fala aí, desgraça! As lives estão acontecendo naquele site famoso, você sabe qual que é, né? Links eu vou deixar sempre nos comentários. Então, galerinha, aguardo vocês lá nas nossas dubadas, hein? Valeu! E aí, galerinha, aqui fala o Alonso Naleiro. Eu vim aqui pra dizer que eu também tô aqui na Twitch, também tô no YouTube. Sigam minhas redes sociais, sigam meus canais. Ajudem também esse monte de streamer legal que tá aparecendo aí nas outras propagandas. Eu mandei lutes, quem puder, assina o canal. Seguindo já é uma boa ajuda pra vocês e até a nossa live. Fala aí, desgraça, estamos aqui no Peladinho. Vocês estão vendo aí no fundo aí o gameplayzinho, eu vou explicar aí, vou explicar. Na verdade não é o gameplay, né? Como é que eles falam lá? O teaser? Sei lá que desgraça é isso aí. É o seguinte, outro dia eles estavam comentando aí que faltava do Paladins um GL, né? Um Grenade Launcher, né? Que a gente tem aí. Aliás, estava conversando com o pessoal que veio do APB. Veio não, né? Mas por coincidência a gente joga APB e um chamou o outro e a gente acabou vindo pro Paladins também. E foi, ah, que saudade de dar umas nubadas com Grenade Launcher, né? E tá aí, ó. O próximo personagem vai ser de Grenade Launcher. Ele tem umas outras coisas aí que vocês vão ver no decorrer do vídeo aí. Eu não vou comentar muito não, né? Mas a título de curiosidade aí. É, segundo Costa, o nome dele deve ser Dredd, né? Não sei se a pronúncia é essa. E esse Grenade Launcher aí é a arma principal, mas ele tem outras coisinhas aí. É, se não me engano também ele tem o... Ah, isso aí que tá aparecendo aí agora, ó. É o teleporte, parecido com aquele outro jogo famoso. Esqueci o nome, né, da campeã lá, que tem essa desgraça aí. Aí, ó, tá aí, apareceu aí agora, desgraça. Pois é, galerinha, então é o seguinte. É só mesmo a título de curiosidade, né, pra ver se dá os views, aquela putaria toda. Você sabe que eu sou desorganizado nessa merda aí, né? Eu vou deixar o link aí do lá do Reddit, lá do, da onde que tá a galeria discutindo essa desgraça aí, né? E eu também agradeço aí aos amiguinhos que deram um retorno legal aí da minha nubada lá no competitivo. É o seguinte, quero falar para aquelas pessoas lá que deram um retorno super, super bem educados, né? Para dizer o contrário, né? É o seguinte, galera, eu tô nem não, eu tava puto mesmo e resolvi expressar, sou desses, cara. E eu não tenho o menor pudor com isso, né? Eu, quando eu tô com rage mesmo, eu me expresso ali daquele jeito. Se não gostar, é só não entrar no canal, entendeu? Vai tomar no seu do cu. E aqueles que entenderam ali, né, que eu estava só tentando desopilar o fígado, né, porque não é fácil não, né, velho? Não é que eu levo a sério pra caramba, jogar competitivo não, mas a gente tenta fazer o negócio direitinho, tenta se divertir, né, cara? Eu pirei com aquele negócio da Willow lá, de chegar num ponto mais alto ali dos top 50 e tal. Porra, mano, é foda, mano. A Hi-Hast tem que dar um jeito de melhorar aqueles lances lá. Mas enfim, galera, fiquem com o vídeo aí inteiro, né? Que aí eu já falei mais do que o tamanho do vídeo, né? Foda-se também. Então é isso aí, estaremos de volta a qualquer momento. Valeu! Triple kill. Unstoppable. Like this. That's 9 in a row.
double kill. Godlike. Double kill. Triple kill. Annihilation. Double kill.